Pessoal, há bastante tempo eu já tinha esse desejo de trazer um curso básico de eletricidade, de circuitos elétricos para jovens e adolescentes, e finalmente eu passei aí para 10 garotos e já viemos colocar em prática aqui na fazenda de um amigo. Fizemos aí vários circuitos, um quadro de distribuição, o vídeo aí você vai ver os meninos fazendo aí vários trabalhos. Muito obrigado Elétrica Milênio, muito obrigado aí o gerente Isaac, aí, o proprietário também, que sempre tem sido parceiro do Projeto Batuque. E juntos nós somos imbatíveis. Você do outro lado que pode doar uma ferramenta, você do outro lado que quer doar aí um curso desse dentro do projeto, se voluntariar, juntos nós somos imbatíveis. Esse é só o primeiro de muitos. Gostaram, crianças? Sim! Fala galera, Projeto Batuque na área, aqui é o segundo dia de trabalho e já estamos fazendo muita coisa, ó. Fizemos aqui já o barramento do fase, já tá tudo colocadinho aqui, e agora o barramento do neutro. Muito interessante, um trabalho muito maravilhoso, e é isso aí. Quero agradecer o tio que me ensinou a fazer o circuito e muito obrigado pelo projeto. Eu vim aqui agradecer ao Projeto Batuque e o Tibelune por me dar essa oportunidade, e eu já sei fazer vários circuitos elétricos.